I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling. Gente, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo um vídeo, que é um vídeo de recebidos do mês, meus amores. Eu esperei juntar bastante coisa bem legal pra me estar mostrando aqui pra vocês. Então eu não sei se esse vídeo vai ficar muito longo, mas é um vídeo que eu sei que vocês me pedem muito. Ultimamente eu andava mostrando somente no Instagram, mas vocês pediram muito pra mim estar fazendo vídeos de recebido pra vocês, pra vocês estar acompanhando tudo que a gente anda ganhando pela nossa caixa postal, tá bom, gente? Então hoje o vídeo vai ser assim, bem descontraído. Vai ser somente eu, porque os presentes foram somente para mim, gente. Então vai ser somente eu que vou estar fazendo o vídeo, tá bom, gente? E o primeiro recebido que eu vou mostrar pra vocês é da Aline França. Meu amor, muito obrigada pelo seu presente, eu amei. Você vai estar vendo aí pelos Dali Vlog, usando esse seu presente. O presente dela é... Olha só, gente, que trabalho mais lindo que ela faz, gente. Ela que faz, ela faz todo tipo de trabalho, assim, crochê, que se faz à mão, gente. Tudo que você precisa pra sua casa... Ela faz, gente, eu admiro muito quem sabe fazer esse tipo de trabalho, olha só. E é enorme, gente, eu achei muito lindo. Ela mandou isso aqui especialmente pra colocar no quarto da Laurinha, por isso que é essa cor, ó. É um rosinha mais forte, um rosa mais claro e o branco. Olha só, gente, é muito lindo. Minha linda, eu amei esse presente mesmo, de coração. Eu vou estar fazendo uma faxina no quarto da Laurinha essa semana e eu vou colocar lá já. E aí eu vou tirar uma foto e postar pra vocês, olha só. Amores, você que gostou do trabalho da Aline e tem interesse em estar conhecendo, eu vou deixar o contato dela aqui na descrição do vídeo, tá, gente? Tem página no Facebook, tudo que você vai precisar pra encontrar o trabalho da Aline eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá bom? E o próximo recebidos é da loja Petit Pois, meus amores. Essa loja lá de Pernambuco. Eu fiquei de boca aberta quando a caixa dela chegou, gente. Veio tanto recebidos, mas tanto recebidos, que eu nunca recebi tanto recebido na minha vida, gente. Eu fiquei muito feliz, porque são peças lindas que eu realmente gosto de usar no meu dia a dia. Eu quero começar mostrando, gente, essa linda blusinha aqui de unicórnio. Olha só que linda! Eu amei, gente, cada peça. Ela é especializada em vender em atacado, meus amores. Então, cada pecinha dessa é muito baratinha e vale super a pena. Porque tem um tecido maravilhoso, gente. É super fresquinha e de um tecido muito bom. O desenho dela também, gente, é um desenho que fica muito bom, sabe, na camiseta. Olha só que linda. E eu vou estar mostrando pra vocês cada estampa que ela me mandou, tá bom? Das camisetinhas dela. Quero começar também com essa camisetinha aqui, ó. Que ela é de ombrinho, gente. Eu já tô usando muito, porque eu amo esse modelo. Aquela de colocar assim, ó. E ela vai ficar com o ombro caído. Olha só a estampa dela, que linda. Gente, quem acompanha os vídeos já viu usando várias dessas blusinhas, porque faz um tempinho já que eles mandaram. E eu tô usando muito. Esse modelo também, gente, que é abertinho aqui, ó. Que tem esse decote, olha só. Gente, tá super em alta. E ela mandou várias desse modelo, gente, assim, com esse decote aqui. Essa também, gente, que tem o ombrinho caído. Olha só que linda. Fica muito lindo, gente. Tcharam! Olha que linda essa estampa. Olha essa. You're giving me, don't wanna wake up. I don't wanna wake up, don't wanna wake up without you, baby, without viram em algum vídeo com essa blusinha aqui, que eu amei também por causa desse decote. É uma estampa linda também. Essa daqui eu também já usei, acho que vocês viram eu com ela naquela brincadeira do torta na cara. Eu usei essa camisetinha. Olha essa rosa, gente, é no mesmo modelo daquela do ombro caído que eu mostrei pra vocês, só que ela tem uma cor super linda e uma estampa maravilhosa, gente. E sem contar que essa estampa de unicórnio, eu acho que tem umas 7 camisetinhas com essa estampa de unicórnio. Acho porque o unicórnio tá muito em alta, então deve estar saindo muito essa estampa de unicórnio. E eu adorei
todas. Essa daqui, gente, é um modelinho bem diferente, que eu amei. Essa daqui é um pouquinho mais sofisticada, sabe? Eu amei mesmo, porque ela, além de ter a manguinha bem soltinha assim, sabe? Ela é de amarrar um lacinho aqui. Eu vou estar postando foto com as camisetinhas lá no Instagram, gente. Então, se você não me segue no Instagram, o link vai estar aqui na descrição do vídeo também, tá, gente? E esse modelo aqui veio algumas a mais, que veio 3 desse modelo, ó. Que é de amarrar o lacinho aqui em cima, ó. Fica super linda no corpo. Olha essa cor, que linda. Sem contar, gente, que todas as camisetinhas da Petit Pois dá pra você fazer vários looks diferentes. Tanto com shortinho, com calça, com macaquinho. Olha só o jeito que eu coloquei essa. Eu super adorei, gente. Eu amei mesmo, assim, o jeito que a gente coloca, assim, na calça jeans, no shortinho. Eu quero agradecer mesmo de coração a loja Petit Pois, que me mandou tantas blusinhas lindas que dá pra combinar de várias formas diferentes nos meus looks. Eu amei mesmo, de coração. Gente, você que tem interesse em entrar em contato com a Petit Pois, saber valores, saber endereço, eu vou deixar o link deles tudo aqui na descrição do vídeo, tá bom? Todas as maneiras de vocês entrarem em contato com a loja Petit Pois vai estar aqui na descrição do vídeo, tá? Um beijão pra loja, muito obrigado mesmo pelo carinho, muito obrigada por vocês terem escolhido tantas estampas lindas, assim, pensando em mim. Eu adorei todas. E também, gente, eles mandaram, ó, eu coloquei aqui pra vocês ficarem vendo, o copinho da Petit Pois. Eu tirei o saquinho dessas pra vocês verem melhor, olha só que lindo. Eu amei. Eu vou começar a deixar esse copo na minha mesa também pra decorar, porque eu achei muito lindo. E aí, não bastava mandar um monte de coisa pra mim, ela também mandou pra Laurinha, gente. Só que é assim, ó. A Petit Pois não vende roupa infantil, mas eles compraram com muito carinho pra mandar pra Laurinha. Vou mostrar pra vocês. E olha só que conjuntinho mais lindo, gente. É de unicórnio. Que coisinha mais fofa. Esse conjunto é uma camisetinha com uma calça leg. Olha que lindo, gente, que vai ficar. O outro também é de unicórnio. Olha que coisa mais linda. E aí é com um shortinho muito fofo. Olha só, gente, como vai ficar lindo na Laurinha. Olha só. Que lindo. E o outro presentinho é um vestidinho. Olha que vestido mais fofo, gente. Tem um tecido muito gostoso. Eu acho assim, né, gente? Você quer agradar uma mãe, não só deu um presente pra ela, como deu uma coisa pra filha dela também, né, gente? Porque é um gesto muito de carinho, sabe, que a gente tem. Eu fiquei muito feliz mesmo quando eu recebi tanta coisa, ainda mais quando eu recebi que eu vi que tinha pra Laurinha também. Eu fiquei mais feliz ainda, tá, gente? Eu não tenho palavras pra agradecer o carinho que vocês tiveram comigo e com a minha família, tá bom? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É a primeira vez que eu tô fazendo esse tipo de vídeo aqui no canal. Então, se você quer mais vídeo assim, deixa aí nos comentários. Anne, faz bastante vídeo de recebidos, porque agora todo mês eu vou estar tentando liberar um pra vocês. Vou começar a liberar com mais coisas. Então é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, deixa aí seu joinha, se inscreva no canal, tá bom, gente? Siga a gente lá no nosso Instagram. O link tá aqui na descrição do vídeo, Facebook e todos os nossos contatos também estão aqui na descrição do vídeo, tá bom, gente? Deixa aí seu comentário se você gostou desse tipo de vídeo, se vocês querem mais esse tipo de vídeo, tá? Um super beijo pra vocês e até amanhã! Sometimes I forget to breathe.